A editora Getsemane tem o prazer de apresentar para vocês o livro Desperta o Teu Propósito, do Rafael Nassif. Porque muita gente nem sabe o que quer da vida. Então é muito importante descobrir qual o propósito e como colocá-lo em prática. Aqui você vai ter dicas preciosas que vão te ajudar a transformar o mundo. Você sabe como deve nascer uma igreja? Talvez você ache que é começando de um lugar bem pequenininho. Ou talvez dividindo a sua igreja. Isso não é bom não, hein? Pastor Jorge Linhares apresenta para vocês Igreja, como deve nascer. Ela deve nascer no coração de Deus e depois no seu coração. Dicas preciosas para a gente não errar nunca. Quando Jesus esteve aqui na Terra, Ele preparou 12 homens. Ele chamou, capacitou e enviou. Esses homens foram chamados de discípulos. Nós também podemos ser discípulos de Jesus. Nesse livro, Minha Vida, o Discípulo, além de você aprender como ser um discípulo de Jesus, você terá o privilégio de compartilhar o testemunho do pastor Jorge Linhares, como ele chegou aqui na Igreja Batista Getsemane e todo o trabalho que ele tem feito para o Reino de Deus. Minha Vida, o discípulo, da editora Getsemane. Oiê, eu sou a Priscila Laranjeira e você é muito bem-vindo ao Conversão, o podcast aqui da TV Jet. Se você está curtindo, assistindo os nossos podcasts, por favor, deixe o seu like, curta, comenta, compartilha, aquele triplo C. O convidado de hoje veio direto lá das terras lusitanas, lá de Portugal. Ele é empresário, empreendedor, atua como palestrante há mais de 10 anos e agora está indo para outra área. E a gente vai falar sobre isso. Bem-vindo, Rafael Nassif. Obrigado, prazer estar aqui com você. Muito obrigado pelo convite, é sempre uma honra e um prazer participar de uma conversa tão boa e agradável e com propósito, com sentido. Amém! Isso aí, propósito. Você está lançando um livro exatamente Desperta o Teu Propósito. Exatamente. Como é que você migrou da área que você estava, de empreendedorismo, empresário, para essa parte de desenvolvimento humano? Então, eu vou colocar assim, eu não acho que foi uma migração, acho que não é sair de um e entrar em outro. Eu acho que... Continuou. Eu acho que é incorporar um novo conhecimento em outras áreas, porque eu ainda trabalho com empreendedorismo, né? É a minha área, ainda tenho empresas. Nesse momento, nesse exato momento, estou abrindo uma outra empresa numa área aí de esporte e tal. Pô, a gente pode até entrar em detalhes sobre isso, mas... então eu continuo, né? Só que o que acontece? Em 2015, mais ou menos, eu entrei numa sociedade com uma pessoa que ele faz parte de um programa muito conhecido lá em Portugal e aqui no Brasil também, que é o Shark Tank. Uhum. Um programa de investimentos e tal. E aí nós começamos a investir, eu, ele, mais outros dois sócios, éramos quatro sócios, nós criamos uma empresa chamada Brave Generation, que é para investir em pequenos empresários que estavam com ideias, com vontade de desenvolver alguma coisa e tal. E eles chegavam até nós, apresentavam um projeto e nós decidimos, vamos entrar como sócios, como investidores ou não. E eu comecei a notar uma coisa, que tem algumas pessoas que, independente do produto delas, elas não desenvolviam muito bem. Às vezes elas tinham um mega produto super bacana, mas não avançavam muito. E outras, às vezes nem tinham um produto tão incrível, mas elas tinham uma mentalidade diferente, elas tinham a capacidade de passar por desafios que aquelas outras pessoas não tinham. E eu comecei a pensar, cara, que é isso que essa pessoa tem que os outros não têm? O que está acontecendo aqui? E foi aí que eu entrei e comecei a entender um pouco mais dessa outra área do desenvolvimento humano. Eu sei que no Brasil agora virou uma bagunça esse mundo do coaching. Porque bagunçou muito. Mas isso é uma metodologia que foi criada nos anos 70 nos Estados Unidos e não tem nenhum empresário lá que não tenha uma formação séria de coaching. Porque são ferramentas... Para negócio. Aqui a birra é pastor coach. Tirando isso, acho que o pessoal pessoas até viajaram, gosta, né? Viajaram, na boa, né? viajaram, não tem nada a ver. Um consultor de imagem não é um coach. Ferramenta. Não, consultor de imagem é consultor de imagem. Pois é, mas se acha um coach. Não, mas aí é outra conversa que a gente pode ter ela também. E eu não tô nem aqui para defender coach nem nada. Eu só. Aí o que acontece?
uma das formações que eu fiz foi essa do coaching, depois foi PNL, depois foi inteligência emocional, que é uma coisa importantíssima, né, a inteligência emocional dentro da nossa sociedade, ainda mais com tantas dificuldades que a gente está vivendo. E eu fui perceber que aquelas pessoas, aqueles rapazes e moças que estavam conseguindo superar esse desafio, eles tinham uma inteligência emocional que as outras pessoas estavam falhando no caminho, não tinham. Que, às vezes, qualquer dificuldade maior, as pessoas sucumbiam naquela dificuldade. E foi aí que eu comecei a entender e incorporar esse conhecimento do desenvolvimento humano, que envolve uma série de ciências e metodologias, dentro desse mundo empresarial. E aí, para mim, foi muito melhor, porque até os meus negócios começaram a prosperar mais. E, obviamente, eu não vou... eu vou colocar aqui, né? Sempre aqui seguindo também meios e princípios cristãos, bíblicos e etc, né? Nós estamos aqui dentro de um podcast cristão. Então, eu acho que é inerente ao público que nos ouve saber que você não perdeu seus valores, exatamente, seus princípios cristãos. Eu acho que isso faz, né, parte. Eu acho que Deus nos guia, nos dá um propósito, mas cabe a nós agir e agir da melhor maneira com os melhores conhecimentos que nós temos hoje, né? Então, eu acho que assim, a gente tem que orar, tem que seguir o direcionamento de Deus, mas não adianta só orar. Tá, então como é que a pessoa faz para realmente descobrir qual que é o propósito dela? Então tá, então vamos lá. Então vamos entrar aqui até um pouco mais nessa coisa, que foi quando eu até escrevi o livro. Eu vou contar um pouco a historinha desse livro aqui. Em 2018, quando eu entrei nesse mundo do desenvolvimento humano, eu tava já no mundo empresarial, e aí eu entrei no mundo do desenvolvimento humano. Aquilo lá me tocou muito, me marcou muito. Eu já era cristão, eu sou crente, assim, eu me converti quando eu tinha 16 anos de idade, aí depois eu conto um pouquinho. Mas quando eu entrei nesse mundo do desenvolvimento humano, essas coisas me marcaram, que eu não sabia que tinha essas metodologias que podiam nos ajudar a chegar mais longe, a ser mais eficiente, a desenvolver mais coisas, ter uma melhor gestão do tempo, ter mais inteligência emocional e etc. E aí que eu comecei a entrar nesse estudo do propósito. Ou seja, o que é o propósito? O propósito, na verdade, é uma conversa que todas as sociedades milenares falam sobre propósito, e hoje já existem vários estudos que falam sobre propósito, a importância do propósito de vida dentro da vida de cada um, que nos dá realmente sentido de vida, que nos dá a esperança de olhar para frente. E sem propósito, o pastor Jorge Linhares não tinha fundado essa igreja. Fundou porque ele tinha um propósito claro, definido dentro dele, de querer ser uma luz no mundo, né, cristã e tal. E aí eu... Então, peraí, cheguei... identificar, sim, e definir o propósito é o começo de tudo. É. Vocês traçam essa metodologia para o crescimento, para o sucesso, para a vida, para tudo. Só que isso nem sempre é tão claro assim. Tá. E aí é por isso que eu digo que nós temos o mesmo propósito. Eu trouxe essa mensagem aqui até na igreja ontem, e aí eu disse para as pessoas ali, eu falei assim, nós temos o mesmo propósito. Eu, a Priscila, quem nos filma, o pastor Jorge e você que nos ouve em casa e que nos assiste. O propósito meu e seu hoje é evoluir como ser humano. É ser um melhor ser humano. Verdade. A cada dia. Deus nos criou para nós crescermos, para nós florescermos. Ou seja, esse é o nosso propósito de vida. Esse é evoluir como ser humano e, obviamente, na presença de Deus. E o segundo é ajudar os outros. Isso é inerente ao ser humano. Todos nós. E eu andando nessa área do desenvolvimento humano agora, fazendo eventos e fazendo palestras, etc. Muita gente chega para mim e fala assim, nossa, eu descobri o meu propósito. Meu propósito é ajudar os outros. Eu falo, eu sei, eu já sei disso. É claro que é ajudar os outros. Todos nós queremos que a nossa vida seja um útil, ponto, né, de bênção e de luz na vida das outras pessoas. Isso é todos nós. E eu, quantas pessoas chegam e falam assim, nossa, se eu pudesse, eu ajudava mais. Se eu pudesse, eu abria uma casa para meninos órfãos. Se eu pudesse, eu ajudava os cães abandonados na rua e tal. E muitos o fazem, né? Pronto. Então, nós temos que entender que é isso. O nosso propósito é evoluir e ajudar pessoas. Aí, como nós vamos fazer isso? Aí sim é aquela
é aquele direcionamento que eu acredito que muitas vezes é de Deus, ou é que é daquilo que faz os nossos olhos brilharem? Eu sempre pergunto para a pessoa, o que que faz o teu olho brilhar? O que que quando às vezes você era criança, você tinha sonho? Aí tem pessoas que falam assim, o meu sonho era ser, desde pequeno, eu quero ser piloto de avião. Eu me imagino voando. O que é o seu propósito? Mas eu vejo muito, te cortando aí, sim, que tem gente que fala assim, eu sou compassivo, eu tenho cheio de compaixão, mas não tem atos de compaixão. É, aí... Então, não é. Aí não é congruente. Eu quero ser piloto, seu exemplo. É. Eu quero ser piloto. Mas não se moveu em nada em direção a essa meta. Aí ele vai passar uma vida muito vazia e vai chegar frustrado. Vai chegar no final da vida dele, vai olhar pra trás e vai falar que, pô, não cumpri o que eu nasci pra ser. Né? Eu tenho um colega que... E eu falo do piloto porque eu tinha tenho um colega, que é amigo meu, que cresceu comigo. Teve uma época da vida dele, não tinha dinheiro pra fazer a formação, que é muito caro. Depois ele deu o jeito dele lá e hoje é piloto. E ele fala assim, pô, Rafa, eu nem acredito que eu sou pago para fazer o que eu sou pago. Mas pago para fazer o que gosta, o que sempre gosta, procurou, né? E eu digo que, assim, nós podemos... Deixa eu falar uma frase aqui que eu gosto, assim. Eu não sei se tem propósito em todas as coisas. Eu não sei se tem propósito nas guerras e no sofrimento. Pode ter, mas eu acredito que eu posso dar propósito a todas as coisas. Eu posso criar... Eu posso... Em um momento de... deixa eu fazer uma coisa aqui muito clara. Por exemplo, uma pessoa que foi, né, na adolescência viciada em droga e quase destruiu a sua vida por causa das drogas. E aí você olha naquele momento que está acontecendo as coisas e os pais estão desesperados e etc. E talvez tem pessoas que nos ouvem aqui hoje e estão com esse problema, por exemplo, em casa. Quando você sai daquilo e passa por aquilo, você pode olhar para aquilo e vai falar assim, o propósito, porque eu passei aquilo tudo, por aquela dificuldade, foi que hoje, talvez a pessoa já curada, já no outro patamar da vida, é que ela pode hoje ajudar outras pessoas que estão passando. Quantas pessoas que eram ex-drogados que ajudam. Né, drogados hoje, ou ex-pessoas que eram alcoólatras e que ajudam pessoas que estão assim. Então eu falo que muitas vezes o nosso propósito, ele está muito na nossa dor. Na nossa dor. É, tem uma frase de um filósofo, que ele é persa, ele chama Rumi, e ele diz assim, é pela fenda que entra a luz. Ok. É pela fenda que entra a luz. Ou seja, muitas vezes uma pessoa foi criada sem pai. A pessoa foi criada, violada pelos pais. Infelizmente isso acontece muito, né? É uma coisa terrível. Só que depois ela vê aquela dor, ela pode deixar se sucumbir pelaquela dor, né? Ou seja, morrer e falar assim, e entrar de novo pelo mundo totalmente mal. Ou ela pode pegar aquela dor e aquela luz, aquele buraco que está no coração dela, ser a força que vai fazer ela ser uma pessoa que vai levar isso para outras pessoas. Então, a dor pode ser a mola propulsora para transformação e para crescimento, exatamente, né? Com certeza. Exatamente. Mas aqui, e quais são os riscos de uma vida sem propósito? Essa porque, é uma boa. É, porque se você está dizendo que a gente tem que ter propósito, descobrir. Então, e está no livro, tem um capítulo exatamente disso, que é os riscos de uma vida sem propósito. O que você acha que é o risco de uma vida sem propósito? Você, Priscila, o que você acha? Sensação de fracasso, de que não deu certo. É essa frustração da vida sem sentido. É de passar pela vida e falar, cara, o que eu... Não realizei, né, o que planejei. Né? Eu não realizei o meu potencial nessa terra. Eu não realizei, eu só passei por aqui. Eu só passei. E é claro que tem pessoas que... vamos lá entender, né? Se a pessoa está vivendo em situações de muita precariedade, o maior propósito dela é sobreviver. É ter comida na mesa. Chega um momento que é só sobrevivência. É sobrevivência. Ela não tem casa, não tem... Ou seja, tem um psicólogo americano, que é Maslow, né? E tem a pirâmide de Maslow, que é muito conhecida, muito estudada. Pirâmide de Maslow, a pirâmide básica das necessidades de Maslow. Diz que a necessidade básica de todo ser humano, primeiro, é ter comida, é ter abrigo, é ter roupa. Se você não tem isso, o seu propósito maior na vida é conseguir achar isso. Tanto que as constituições, né, de vários países começam o quê? Suprir as necessidades básicas do ser humano. É.
Né? Aí acrescenta saneamento básico, transporte, exatamente, educação, então, e saúde, a segura... mas o primeiro é alimentação e habitação. E a né? segurança tá em uma dessas, né? Então, muitas vezes aqui no Brasil, que nós temos, infelizmente, essa questão da falta da segurança falta física segurança. Mesmo, uhum. é muito complicado. Então, você busca, de todas as formas, suprir essas necessidades básicas. À medida que você supre isso, você vai galgando patamares para que você possa chegar em um momento em que você possa dizer, não, com a minha vida, eu quero que a minha vida seja um instrumento de bênção, um instrumento de Deus para tocar onde eu estou. Aí como é que você vai fazer isso? Aí depende, aí cada um vai fazer de uma maneira, seja sendo pastor, seja fazendo esse podcast, seja na editora, né? Ou seja, quantos livros você publica, né? Por ano, sei lá, e quantos desses livros abençoam tantas pessoas que você nem provavelmente sabe tem chega. Nem noção Exatamente. Aonde chega. Né? Quantos... Em Portugal a gente imagina que vai chegar. Ah, vai chegar, vai chegar. Mas é verdade. Né? Então assim, quando nós não vivemos esse pleno potencial nosso, nós vivemos essa vida frustrada, essa vida de, poxa, eu cheguei no final da minha vida, olhei para trás, pô, que pena essa vida que eu vivi. Realmente não criei um impacto aqui que eu gostaria de ter criado. Mas vamos supor, você descobre o seu propósito, tem esse sonho, mas como é que você faz para colocar isso em ação? Ah, então, isso é o melhor. Isso é o que tem que ser feito. E isso é o que, infelizmente, muita gente para no caminho. Eu brinco que é o seguinte. É assim. Quando eu tinha 20 anos, eu me mudei para o Havaí, nos Estados Opa. Unidos. Fiquei lá quase cinco anos. Eu sou mineirinho, sou de Belo Horizonte. E quando eu me mudei para o Havaí, todo mundo lá fazia surf. Todo mundo lá gostava de surfar. E eu falei, sabe de uma coisa? Vou tentar surfar também. E eu vi as pessoas lá surfando, pegando as ondas. Falei, que negócio bonito. Que negócio bacana. Quero surfar também. Peguei umas aulinhas e fui tentar surfar. Então, você acha que é a coisa mais difícil do mundo. Sabe por quê? Porque eu nem conseguia nem chegar nas ondas. Eu parava na arrebentação. Você tem que passar a arrebentação. E esse é o ponto mais difícil, que a maioria das pessoas ficam. Eles ficam na arrebentação. Que é você ter o seu propósito, é aquilo que você falou. A pessoa quer ser piloto de avião. Mas não faz nada para isso. Ou ela já fala assim, ah, não, eu sou pobre, eu não consigo. Ou seja, ela nem se mexe para tentar desenvolver... Chegar pelo menos perto do sonho. Vou lá. Pode ser que eu não consiga, mas eu vou fazer de tudo para conseguir. E aí pode ser que depois a arrebentação... Deu uma cambalhota nela, ela não consegue. Te joga na praia. Te joga na praia de volta e você não tem força. Tá tudo certo. Mas você tava lá, você tava tentando, você tava batalhando e tal. Porque vão acontecer muitas... Eu já abri muitas empresas. Tô no processo de abrir outra nesse momento. Já quebrei muitas empresas. Sim. E eu sei que não existe nenhum projeto, mas nenhum... que você não tem muitas, vamos colocar, tribulações, muitas dificuldades, muitas ondas na nossa arrebentação. E você tem que conseguir, para chegar nas ondas bonitas e conseguir pegar as boas ondas, você tem que passar pela arrebentação. E quem não passa, fica pelo caminho. E é assim, essa é a lei da vida que nós vivemos hoje, porque nós vivemos num mundo que é difícil mesmo as coisas. As coisas não são fáceis. É difícil. E o Brasil ainda é mais difícil. Nós temos um governo maravilhoso. Eu não estou falando do governo atual, não. Estou falando de todos. O governo, né, a dificuldade que um empreendedor tem aqui no Brasil para empreender. A carga tributária é a maior do mundo. Para ter suas empresas, para contratar pessoas. É muito difícil. É muito difícil. Então, a arrebentação aqui no Brasil ainda é mais brava ainda. Só que é possível. Todo mundo leva um caldo e vai voltando para a praia e tem que tentar de novo. Tem que tentar. Vezes. Então, assim, se você tem essa capacidade mesmo de né, pessoas que estão nos ouvindo, eu acho que tem duas qualidades que para você colocar o seu propósito em prática no mundo e ganhar dinheiro. Porque eu brinco que é o seguinte, tem uma tríade, que é, primeira coisa, descobrir o seu propósito, colocar o seu propósito em prática e ganhar dinheiro com isso. Você tem que ganhar dinheiro, porque se você não ganha, ele não é sustentável. A não ser que seja uma causa humanitária. Mas ainda assim, você tem que ter dinheiro para sustentar seu projeto. Ah, eu quero acabar com a fome na África. Você vai acabar com o quê? Com ar? Não, não vai, né? Não vai, tem Verdade. Que ter dinheiro. Ou seja, a igreja tem projetos sociais. Quem é que paga os projetos sociais? As pessoas que, com as suas ofertas, dízimos, etc., tem que ter dinheiro. Que né? ter, nesse mundo que nós criamos, nesse sistema, tem que ter dinheiro. Mas tem que ter
criar, descobrir o seu propósito, colocar o seu propósito em prática e ganhar dinheiro. E como é que você faz para ganhar dinheiro? Basicamente duas coisas. Tem que resolver um problema. Tem que resolver algum problema no mundo. Quanto maior o problema que você resolve no mundo, mais as pessoas estão dispostas a pagar. E o segundo é ser resiliente sob pressão. Você tem que aguentar a pressão, porque a pressão vem. Então muitos fracassam porque não aguentam. Não aguenta a pressão. A pessoa não aguenta, não aguenta. E tá tudo certo. Chega até um certo nível. Ou seja, eu, Rafael, aguento até um certo nível de pressão. Depois, se chegar a um momento em que a coisa é tão difícil que eu já não tenho tempo para minha esposa, para as minhas filhas, já não tenho tempo para nada, estou perdendo a minha saúde, não consigo fazer isso. Talvez esse nível de pressão eu não aguento. Então eu vou até certo ponto. E cada um tem o seu nível, consegue ir. E é isso. Mas se a gente consegue resolver um problema, e quanto maior, melhor. E quanto maior, mais você ganha dinheiro. E mais aguentar a pressão, mais você escala e mais você sobe. Pois é, parece brincadeira, mas o nosso tempo está acabando. E você mal começou a falar de tudo. Opa. Então, eu vou super indicar aqui, ó, Desperta o Teu Propósito, do Rafael Nassif. E pedir para o Rafael deixar aquele recado mais especial, mais aquilo assim, que ferve, que arde no seu coração para incentivar as pessoas nesse despertamento de propósito. Vamos. Mas aí fala para o seu pessoal. Bora lá. Ali. Então, eu vou contar uma historinha e vou deixar essa última mensagem. Que é uma das formações que eu fiz, tinha uma formação que me tocou muito. E no final dessa formação tinha 16 pessoas na sala. E naquele momento que eu estava com aquele sentimento, assim, eu estava chorando muito, eu estava vivendo um mix de emoções, eu virei para aquelas pessoas e falei assim, chorando, o meu propósito muda o mundo. O meu propósito muda o mundo. E eu falei aquilo... Não foi para aquelas pessoas, eu falei aquilo para mim. Porque eu precisava acreditar naquele momento que se eu coloco o meu propósito em prática no mundo, eu consigo fazer diferença na vida das pessoas. E eu quero te falar uma coisa que está nos ouvindo, nos vendo. O teu propósito aí muda o mundo e muda mesmo. Porque quando você muda a vida de uma pessoa que está ao seu lado, você está mudando a vida daquela pessoa e aquela pessoa vai transformar outras e outras e outras. Então eu quero que você saia daqui com essa mensagem. Se você esquecer de tudo, lembra disso. O teu propósito muda o mundo. Legal demais. Olha só, busca pelo Rafael nas redes sociais. O Nassif é Nacif. Então procura Rafael Nassif e saiba mais sobre esse despertamento do propósito. E é isso aí, desperta o teu propósito para mudar o mundo. Obrigada, Rafael. Obrigado, eu que agradeço. Olha só, então esse foi o Conversão. Até a próxima, Deus te abençoe.